Olá pessoal, estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com armadilha para pegar paca, cutia, cateto, capivara, javali, paca. É uma armadilha que está utilizando milho como isca para atrair a caça. Também estou utilizando uma corda como demonstração para fazer o laço. Mas em um caso real de caça, você vai usar um cabo de aço para pegar cutia, paca, javali, capivara, cateto, porque eles têm um dente muito afiado e eles roem essa corda. Então é necessário que você use um cabo de aço, tá bom pessoal? Aí você terá bastante eficácia na caça, não terá falha. Aqui eu vou mostrar agora as peças da armadilha, como ela foi armada. Aqui eu tenho uma forquilha enfiada no chão. Aqui um gatilho, ó, que dá pressão a essa forquilha aqui, ó, uma forquilha com uma ponta aqui para travar o alimento, para quando a caça puxar, sair debaixo do gatilho e assim um laço fechando sobre a pata da caça. Lembrando também, pessoal, a importância, ó, desse cercado, todo feito de varinha, pessoal. É importante que vocês façam para que a caça não venha do lado ou por cima ou por trás e roube o alimento e fuja, e assim você não pegue a caça para se alimentar. Assim ela será forçada a vir pela frente, ela vai andar em volta, assim não conseguindo encontrar a entrada, vai ter só essa abertura, aí ela vem pela frente, ó, bota a pata aqui dentro e com a boca abocanha e puxa, e assim será fechado o laço sobre sua cabeça ou sobre sua pata e você terá uma caça para se alimentar. Também eu peço, pessoal, que você só faça essa armadilha em caso de sobrevivência, porque no Brasil a caça predatória de animal silvestre é crime, salvo em caso de sobrevivência. Aqui eu não quero incentivar a caça predatória do animal, mas sim eu estou ensinando um mecanismo de sobrevivência, tá bom, pessoal? Só use em caso de sobrevivência. Agora eu vou mostrar para vocês o desarme dessa armadilha, tá ok, pessoal? Vamos lá! Vai ser assim, ó, pessoal, a caça vem com muita fome, vem pela frente, ó, ela bota a pata aqui dentro, ó, com a boca irá tocar, ó, no milho. Quando ela tocar, ó, pessoal, tá viu? Muito simples e fácil. Quanto mais a caça se debater, ela tentar fugir, mais pega ela vai ficar, ó, mais o laço vai apertar o pescoço dela, ou a pata, ou o meio dela. E aí isso ficará preso, quando você vier, você terá uma deliciosa caça para se alimentar. Mas como sempre eu gosto, pessoal, eu não gosto de deixar vocês com dúvida nenhuma, pessoal. É bom que não reste dúvida para vocês, ó, vocês vão pegar ela aqui, ó. O gatilho por baixo da forquilha, ó, encaixa certinho. Sempre eu gosto de lembrar para vocês que você só solta o gatilho quando você tiver certeza, ó, que está preso. Porque acontece às vezes do laço vir ou o gatilho vir no seu rosto, ele machucar. E na selva, na mata, você tem todo o tempo do mundo para armar armadilha. Então arme com calma para não se acidentar. Muitas vezes a pessoa está só no mato e se acidentar não tem que lhe socorra, que faça ali atendimento. Então você vai com calma para não se acidentar. Peço que vocês façam com consciência, tá bom, pessoal? Vamos para o segundo desarme, pessoal. A caça vem aqui, ó, botou a pata aqui dentro, ó, mexeu, tá vendo, pessoal? Eu gosto demais de fazer esse desarme porque raramente falha, pessoal. É uma armadilha espetacular, muito boa. Espero que você esteja gostando do conteúdo, pessoal. Comente aí, deixa aquele comentário aí pra gente, tá respondendo vocês, interaja aí conosco. Então, pessoal, também não esquece, dá aquele like, aquele joinha para o YouTube entender que o canal tem relevância. E assim compartilhar com mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. E não se esqueça, pessoal, compartilhe com seus amigos. Não esquece, compartilhe com aquelas pessoas que você sabe que gostam do conteúdo. E assim estará ajudando o canal a crescer mais. E nós estaremos criando conteúdo para vocês. Está aí assistindo. E até a próxima, pessoal.